Muito boa tarde, telespectador da TV Guarulhos. Começa agora mais um Salutes, nesta sexta-feira, dia 18 de janeiro de 2019. O primeiro programa Salutes ao vivo deste ano. Desejando a todos, a você, a toda a sua família, um feliz ano novo, um ano repleto de realizações, muito amor, muita alegria, felicidade, muitas realizações. O Salutes é um programa que foi criado em 2009 para ser um resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também toda a medicina tradicional chinesa, medicina ayurvédica, medicina tibetana, e ligar tudo isso, unir todo esse conhecimento ancestral com o que há de mais moderno na área das técnicas e tecnologias aplicadas à saúde, incluindo a mecânica e a física quântica. Tudo isso para promover a saúde, a qualidade de vida e o bem-estar. Entendemos aqui que esses três conceitos são uníssonos, estão muito ligados um com o outro. Não é possível ter saúde sem ter bem-estar e nem qualidade de vida. Tudo isso tem que estar interligados. Falamos ao vivo pela TV Guarulhos, pelo canal 3 da NET, pelo site www.tvguarulhos3.com.br, onde teremos uma hora de programação, sendo que esta primeira hora deste programa será apresentada também pela TV aberta aqui em São Paulo, no canal 9 da NET, canal 186 da Vivo Analógico e canal 8 da Vivo Fibra, e também pelo site www.tvaberta.tvbr, www.tvaberta.tv.br. A exibição da TV aberta são todas as quartas-feiras, às 11 horas da manhã, pelo qual eu convido vocês a participarem também da nossa programação da TV Guarulhos ao vivo, toda sexta-feira, 14 horas e 30 minutos. Todos os programas, este e os anteriores, são gravados e estão disponíveis em dois canais do YouTube, no canal Além de Agulhas e no canal João Carlos Baldan, que, aliás, este é o meu nome, tá? João Carlos Baldan, sou formado em acupuntura pela Associação Brasileira de Acupuntura, ABA, desde 2000. Na ABA, eu fui professor do curso regular de formação em acupuntura e também diretor. Tenho pós-graduação e título de especialista em psicopatologia pelo IPQ, o Instituto de Psiquiatria da Universidade de São Paulo, o Hospital das Clínicas, desde 2005. Fiz pós-graduação em acupuntura e ciências clássicas chinesas para poder dar aula de acupuntura, inclusive. E tenho participado de diversas palestras, cursos sobre florais quânticos, fiz pós-graduação em física quântica e biorressonância aplicada à saúde, e atualmente eu faço um curso de extensão em física quântica e medicina energética, promovidos pelo Instituto BEM e pela Nova Ciência, que, aliás, são os promotores do nosso programa. Muito bem, nessa sexta-feira nós vamos falar sobre uma importante patologia que tem acometido grande parte da população, não só aqui no Brasil, como no mundo. Aqui no Brasil nós somos, infelizmente, campeões aí de incidência na América Latina. É a depressão. E é um número crescente, preocupante. Nós vamos falar tanto um pouco da origem da depressão, bem como a medicina tradicional chinesa, a medicina energética, o que a gente trabalha com frequências e produtos quânticos, pode auxiliar no tratamento. Antes disso, porém, nós vamos falar um pouco dos cursos aí, tem muita novidade. Primeiro, o Instituto BEM e a Nova Ciência estão promovendo três novos módulos. O primeiro, dia 6 e 7 de abril, sobre o desordens do espectro autista, sobre autismo. Será uma revisão sobre autismo, uma abordagem integrativa, intoxicações e presença de infecções, visão diferencial do processo nas áreas de neurologia, área endócrina e metabólica. Vamos também falar dos mecanismos terapêuticos para detox e parasitas, a medicina chinesa no autismo. No dia 18 e 19 de maio de 2019, vai ser um módulo sobre emagrecimento e alta performance e saúde. Vamos discutir por que engordamos, quais são os disruptores endócrinos e desvios do eixo hormonal,
as desordens que caracterizam a obesidade, terapia enzimática, emagrecimento e saúde auxiliados por desintoxicações e terapias frequenciais e etc. E no dia 29 e 30 de junho, um módulo absolutamente, para mim, imperdível, né? Eu estarei presente nos três, mas nesse, sobretudo, que é microscopia óptica de campo claro e de campo escuro. Maravilhoso. Eu tenho feito, participado de alguns exames, inclusive fiz alguns exames de microscopia de campo escuro. Realmente é uma coisa maravilhosa, é uma das minhas próximas aquisições para o meu consultório. Com certeza será um microscópio de campo escuro. A gente vai conhecer o equipamento, vamos montar, alinhar e utilizar, saber as diferenças entre campo claro e campo escuro, fazer testes de estresse oxidativo, visualizações de funções, pleomorfismo, compreensão de ciclogenia e pleomorfismo com microscopia de campo escuro e etc. Todas as informações podem ser obtidas aqui nesses telefones que estão aqui no GC. Aqui em São Paulo, 95687-5835, nesse telefone que está aqui embaixo, e o 3904-9832. Estão aqui nos GCs. 95687-5835 e 3904-9832. Eu quero aproveitar esta oportunidade e informar aos acupunturistas, aos psicólogos, aos psiquiatras, aos médicos, aos terapeutas de uma linha em geral, enfermeiros, pessoal da área da saúde ou mesmo curiosos que queiram trabalhar ou que são estudantes dessas áreas, que queiram aprender a fazer a pulsologia chinesa, que é uma coisa maravilhosa. É um método diagnóstico que você pega os dois pulsos do paciente e levanta 12 funções do ponto de vista energético, metabólico, até emocional. Como a gente vai ver no programa de hoje, cada órgão e víscera está ligado com uma emoção e tem um ciclo de repressão e de geração e de repressão, e que dá, inclusive, para se tratar emocionalmente os nossos pacientes. Muito bem, esse ciclo, esse curso de pulsologia vai ensinar, vamos fazer muita prática, sensibilização, para que você aprenda, por intermédio desses dois pulsos da artéria radial, de ambos os lados, né, de ambas as mãos, fazer esse levantamento de 12 funções. Eu que vou ministrar esse curso. Será entre o dia 23 e 24 de março. Tá? Aqui no Parque da Água Branca, perto do Parque da Água Branca, aqui em São Paulo. Os telefones para informação estão aqui no seu vídeo, é o 2495-1239, 2495-1239 e o 96608-0660, 996080660. Antes do final desse programa, nós ainda falaremos um pouco sobre estes cursos, ok? Então, agora, finalmente, nós vamos falar do nosso... Vamos entrar no assunto importante da depressão. Sabe-se hoje, às vezes as pessoas falam, pô, está deprimido, não sai da cama. A pessoa não se ajuda. Pessoal, é muito importante ter muito claro que a pessoa com uma depressão, sobretudo os casos mais graves, mais crônicos, mais severos, a pessoa não procura ajuda mesmo, ela fica na cama e não quer saber de nada, ela não quer se relacionar, ela não quer falar com outras pessoas, ela não quer se alimentar, muitas vezes não quer nem tomar banho. Eu tive pacientes já assim que eu tinha que forçar, eu ligava, a pessoa não atendia o telefone, eu ia sem avisar, a pessoa ficava 3 dias, apartamento absolutamente fechado, a louça cheia de miojo grudado na panela, umas coisas assim, várias panelas, vários pratos, sem tomar banho, barba por fazer, assim, uma visão decrépita até. E eu ia assim, forçando, ir lá e fazer acupuntura e tentando dar uma injeção de ânimo. São situações, obviamente, severas, que não são todos os casos assim, mas em muitos casos, nós queremos, eu quis dizer com tudo isso, que a pessoa com depressão, às vezes, não procura ajuda mesmo. A gente ajuda, precisa ser um pouco meio que na força, sabe? Meio na forçada, porque a pessoa não quer ser ajudada. Ela entra num pânico, uma depressão tão profunda que muitas das vezes não quer ser ajudada. Então eu vou pedir para o Pedro Poi agora colocar os nossos slides a partir de agora. Aqui a acupuntura, como essa moderna medicina ancestral
pode auxiliar no tratamento da depressão. Eu brinco com essa moderna medicina ancestral por causa disso, né? O Salud surgiu como isso. Pegar essa medicina ancestral e falar, pô, peraí, isso aqui tem muito a ver com o futuro. E de fato tem. Nesses cursos que a gente faz de física quântica, medicina energética, etc., a gente sabe que utiliza aparelhos como o Rio do Oráculo, por exemplo, o ProSync e outras metodologias frequenciais, em que muito da medicina ancestral é utilizado, muito da acupuntura é utilizado, né, utilizada, muita coisa prática da acupuntura é utilizada. Por quê? Porque a acupuntura, que eu conheço, é a única, junto com a ayurvédica e a tibetana, são as únicas medicinas que trabalham energeticamente. E o que a física quântica aplicada à saúde fala ou trata? É exatamente trabalhar sob o ponto de vista vibracional, frequencial, portanto, energético. Né? Então, este é o elo de ligação que eu vislumbrei já em 2009. A acupuntura e as medicinas energéticas, a acupuntura trabalha efetivamente com agulhas, meridianos que são energéticos, para a recuperação do metabolismo, da fisiologia e das emoções. Portanto, por energia, o que a quântica e a física quântica fala. Agora vamos ver alguns números estarrecedores. No próximo slide a gente fala das estatísticas. Esse aqui já é um pouco velho, foi publicado em 2014, eu já cheguei hoje a ver, mas basta você no Google colocar depressão, índice, só cresceram esses números, tá? Hoje mesmo eu coloquei, tem até um pouco maior do que isso, mas esses dados já são bastante preocupantes. No Brasil, a depressão cresceu 705%, 705% em 16 anos. Esse levantamento foi feito pelo jornal, um dos jornais do Estado de São Paulo, tá? As taxas de suicídio muito superiores às mortes associadas à depressão. Porque na maioria dos casos, os atestados de óbito não traz como motivo, como causa, a própria depressão. Às vezes as pessoas se suicidam, mas não apontam no atestado de óbito a depressão como origem. No próximo slide a gente sabe que na terceira idade é o que se, as estatísticas que mais reúnem os índices mais preocupantes são ligados à terceira idade. Pode ir para o próximo slide, Pedro. Os maiores índices de morte por depressão estão concentrados em pessoas com mais de 60 anos, com ápice depois dos 80, ou seja, quando a pessoa ficar ficando mais velha, vai tendo mais riscos de depressão. Entre 96 e 2012, 1996 e 2012, o suicídio cresceu 154%, principalmente na faixa etária após os 80 anos. Segundo especialistas do assunto, esse aumento de suicídios e mortes associadas à depressão está relacionado com os principais fatores de notificações e o crescimento de caso do transtorno. No próximo slide a gente fala sobre os aspectos, vamos começar a falar dos aspectos fundamentais da própria existência e de como a medicina tradicional chinesa, a MTC, pode ajudar o homem moderno na saúde em seus aspectos físicos e psíquicos. Pode passar, Amper, e auxiliar também no processo de iniciação. Isso é uma coisa bem interessante. É por causa disso. É o Felipe que está na... Felipe Frigopoi, que está no nosso Twitter hoje. Pode passar o próximo slide, Felipe, por gentileza? Como esse processo da acupuntura ajuda nos sistemas físicos psíquicos e também no processo de iniciação. Sabe por quê? Volta para mim, Felipe. Principalmente, sabe por quê? Porque, normalmente, o que é o processo de iniciação? O processo de iniciação, na verdade, é você saber como você... pode fechar a câmera aqui, Felipe. O que você está fazendo aqui? Quem você é? O que você está fazendo aqui? O que você pode ajudar a humanidade? Quais são os teus assuntos? Não, é para trocar a câmera mesmo.
quais são quem você é, o que você está fazendo aqui, quais são os teus atributos, seus adjetivos e quais são os seus defeitos. O grande processo alquímico disso tudo é transformar o que a gente chama em medicina ayurvédica de nidanas, que são tendências negativas, em skandhas, que são tendências positivas. Esse é o processo de iniciação. E a medicina tradicional chinesa participa disso porque ela ecologicamente equilibra os elementos universais e terrestres, celestes e terrestres, no indivíduo, nele com ele mesmo, para ele se integrar melhor. Por isso que eu falo que a medicina tradicional chinesa, a acupuntura, é um caminho de iniciação, sim, porque ela mostra ao indivíduo quem ele realmente é. Porque a acupuntura ela não trata patologias, assim como a alopatia e a medicina ocidental. Ela trata o indivíduo como um todo. O indivíduo, estando bem com ele mesmo, ele vai estar com a saúde. Por isso que esse próximo slide fala da importância da cura de todas as doenças. É o mergulho em si mesmo. É o mergulho em si mesmo, Felipe. Eu estou conectado aqui, nós estamos pelo Face, mais para frente. Isso, mergulho em si mesmo. Esse aí é o processo que ajuda todas as patologias, todas os tratamentos, na verdade, né? Saber quem você é. No próximo slide tem uma breve apresentação minha, que eu já falei rapidamente na abertura aí, da formação pela ABA, pós-graduado em acupuntura, psicopatologia, essas minhas formações, meus registros profissionais. Rapidamente, o próximo slide dá conta da importância que o pessoal fala, mas física quântica ligada à saúde, isso é um papo furado e etc. Está aí, a física quântica, a magnoterapia, os programas e os equipamentos de diagnósticos energéticos, funcionais, eletromagnéticos, energia quântica, medicina nuclear, está tudo aí, ó, os equipamentos para fazer imagens, está tudo aí, a física quântica aplicada à saúde, o pessoal fala que é balela. Está aí a balela, os equipamentos absolutamente importantes, de uma maneira absolutamente fundamental para os tratamentos das atuais patologias. O que houve com a medicina é uma postura minha, absolutamente minha e particular, diz respeito só a mim, é eu que defendo esse ponto de vista, é que a medicina atual, infelizmente, se afastou um pouco das medicinas ancestrais. No próximo slide tem um médico mais antigo, em que mostra exatamente uma cena que eu gosto muito, que é um médico raciocinando. Primeiro que ele está próximo ao paciente, ele está observando o paciente, e ele está meditando, ele está pensando, ele está fazendo uma hipótese diagnóstica de acordo com a sua experiência, com a sua mente, com os seus sentimentos e com as suas percepções. Opa, já tem uma mensagem aqui do Helder Júnior Silva. Pode voltar aqui, Felipe? Pode manter essa imagem lateral? Isso. Aqui, ó, Helder Júnior Silva. Boa tarde, meu caro doutor Baldan, saudações de Portugal. Infelizmente, cada dia mais se vê pessoas deprimidas no dia de hoje. Talvez seja um negócio para grandes indústrias farmacêuticas. Essa é a opinião do Helder, do qual eu concordo em parte, sim, porque absolutamente é importante o tratamento medicamentoso. A gente vai ver que é importante a gente cuidar de neurotransmissor, de hormônios, de glândulas endócrinas. Isso é uma visão importante, mas não é a única. Nós temos várias outras possibilidades que devem, como a gente defende, uma multidisciplinaridade, um tratamento multidisciplinar que possa envolver diversas técnicas para que a gente possa auxiliar de verdade os nossos pacientes.
Esquecemos, como eu disse, da máquina eletrônica, esquecemos das ancestralidades. Deste médico, no próximo slide a gente pode ver os índios mexendo com poções, no próximo slide a medicina ayurvédica, que tem uns pontos e imagens muito parecidos com os meridianos da acupuntura. Essa imagem lateral que está aqui, ó, são pontos de medicina ayurvédica e não de meridianos chineses. O próximo slide também fala do Kapha, Pitta e Vata, né, das três grandes naturezas do homem, e com os elementos terra, água, fogo, ar e espaço, que é o corpo vital, ou para nós os metais. No próximo slide, os egípcios também preparando as suas poções. E a minha, no próximo slide, é o que eu gosto de praticar, que é a minha área de especialidade, que são as agulhas e a medicina tradicional chinesa. Pode voltar aqui para mim, filho? Felipe, por gentileza, nós estamos aqui, eu estou pilotando dois celulares aqui simultaneamente, mas estou aqui pelo Facebook, pela minha página do Facebook, João Carlos Baldan. Vocês podem fazer comentários que eu estou aqui recebendo e comentando. O pecado, segundo eu penso, que é uma opinião absolutamente particular, não é em relação aos dois técnicos, os dois grandes cientistas, Descartes e Newton, não é isso? Eles desenvolveram um grande papel no desenvolvimento da ciência e o trabalho deles não deve ser jogado no lixo de forma nenhuma. O que não pode é simplesmente achar que a medicina tem que seguir apenas Newton e Descartes. Achar que tudo no universo é observável e mecânico. O organismo tem a mecanicidade, sim. Mas tem outras coisas mais, tanto é que eu falo que a acupuntura é uma arte terapêutica, é uma medicina artística. Eu brinco, às vezes, com alguns pacientes que eu atendo, que quando a gente está colocando agulha no paciente em cima da maca, é como se a gente estivesse desenhando um quadro, porque você está reequilibrando energias, está tirando energia de um lugar, colocando em outro, você está fazendo um trabalho alquímico para que o paciente se aproxime dele mesmo e sim trate das suas patologias. Mas vamos falar dos dois um pouco. O próximo slide é sobre do Isaac Newton, que viveu entre 1642 e 1727. Um cientista inglês, mais reconhecido como físico e matemático, corre lá, Felipe. Isaac Newton, astrônomo, alquimista, filósofo natural. Vamos lá, Felipe, vamos correr aos slides. Isso. Astrônomo, alquimista, filósofo natural e teólogo. E René Descartes, que é o próximo slide, 1592 a 1650, portanto, um pouco antes de Newton. Filósofo, físico, matemático francês, que durante a Idade Média Moderna, melhor dizendo, durante a Idade Moderna, também era conhecido pelo seu nome de Renatus Cartesius. Ele é o responsável por aquele gráfico cartesiano que nós aprendemos nas nossas escolas, né? Que tem as coordenadas, né? O eixo vertical, o eixo horizontal, e se faz os gráficos, que a gente utiliza na física quântica muito, muito. O que eu entendo, não, repito, não são a existência desses dois e nem o trabalho dos dois. É o próximo slide que eu peço para abrir. É o pecado da ciência médica com a base em Newton e Descartes, porque as consultas atuais e indicações alopáticas é apenas uma das possíveis abordagens médicas. Entretanto, há outras baseadas nas medicinas ancestrais, e que inclui a fitoterapia indígena, a medicina da floresta, as fitoterapias de diversas civilizações, a alquimia chinesa antiga, a alquimia medieval e a acupuntura, como um importante ramo da medicina tradicional chinesa. Nesse resgate das medicinas ancestrais, eu gosto de lembrar o Hipócrates, que viveu, na próxima slide a gente vê, entre 460 e 370 a.C. É o pai da medicina, considerado o pai da medicina ocidental. Os primeiros conceitos de saúde pública, higiene, endemias, os males causados como resfriados, pneumonia, gota, artrite, cirrose, mau humor, tuberculose. Mau humor que ele fala são os três humores, né? Que tinha problemas de humor, dentro das secreções internas, daria problemas de saúde. Então nós temos, segundo Hipócrates, o medicamento do corpo, a ação do médico,
e a vontade de viver do paciente, que é o próximo slide. Nessa meia hora aqui que eu estou finalizando a primeira meia hora para o pessoal da TV Aberta, deixando apenas, né, o gostinho do que a gente vai falar no programa de hoje, está disponível nos dois canais do YouTube, João Carlos Baldan e Além de Agulhas, pelo qual eu peço para vocês assistirem e clicarem lá no sininho para receber as atualizações. Então, eu despeço-me aqui do público de São Paulo, da TV Aberta, do canal 9 da NET, convidando sempre o telespectador a nos acompanhar pela TV Guarulhos, no canal 3 da NET, ou por intermédio do tvguarulhos3.com.br. Muito bem, dando continuidade no programa da TV Guarulhos, desta sexta-feira, 18 de janeiro de 2019, primeiro programa ao vivo deste ano. Nós estamos falando sobre depressão e como a medicina ancestral, a acupuntura em especial e outras técnicas podem auxiliar no tratamento, que é bastante complexo. O tratamento da depressão é um tratamento complexo que exige uma abordagem multidisciplinar. Estamos falando principalmente do pai da medicina, de Hipócrates, que viveu entre 460 e 370 a.C. Ele é o pai da medicina com os primeiros conceitos, falando sobre a importância do medicamento do corpo, a ação do médico, a vontade de viver do paciente. No próximo slide a gente vai falar da abordagem ainda de Hipócrates, falando que o medicamento do corpo precisa ter com imunidade, que é uma sabedoria do corpo que advém da homeostase. O que é homeostase? É o equilíbrio de funções do corpo com ele mesmo, que é o princípio básico da medicina tradicional chinesa. A acupuntura visa, num primeiro momento, principalmente isso, despertar o equilíbrio, a homeostase interna desse paciente, para que a sabedoria do corpo ocorra por si mesma. A ação do médico é importante, que é uma ação medicamentosa, pode ser cirúrgica ou psicoterápica, segundo Hipócrates, mas também agente segundo a história das acupunturas, das agulhas também. Os humores, que ele falou do mau humor, né? Não é o mau humor da pessoa enfesada, que a pessoa enfesada também está cheia de fezes, por conta disso fica enfesada. Mas os humores que Hipócrates se refere é ao sangue, bile, astrabile e pituita. Na verdade, são secreções do corpo, né? São secreções da bile, astrabile e pituita. E o próprio sangue, também ligado ao sistema linfático, precisam estar em equilíbrio para ter saúde. Quando há desequilíbrio na produção desses humores ou quando ocorre a doença. E aí a gente começa a falar um pouco da alopatia, como é que surgiu. Ela surgiu como uma espécie de olhar a doença como um inimigo de guerra, né? Vamos ligar todos os tanques aqui para poder atacar o nosso inimigo. É o contrarius contrariis curantur. Contrarius contrariis curantur. Né? Em latim, é curar por intermédio da atividade contrária, ou seja, da guerra do inimigo. E aí tem o antagonismo como princípio. Né? E aí a homeopatia é o contrário. A homeopatia trabalha com as diluições, né, dos agentes agressores, inclusive, em várias dinamizações, para favorecer que o próprio corpo busque a sua homeostase interna por intermédio do próprio agente patológico. Né? Uma outra abordagem. Corpus Hippocratikum são livros importantíssimos na área da saúde. No próximo slide é uma frase que eu retirei, que a vida é certa, a arte é longa, a experiência enganosa e o julgamento difícil. Embora esteja aí, eu vou ler novamente, porque é um pensamento muito sério. A vida é certa, a arte é longa, a experiência enganosa e o julgamento difícil. O que o pessoal hoje conhece sobre a acupuntura? Atualmente, o que é a acupuntura, que é o nosso próximo slide? No próximo slide também a gente acha que sabe o que é acupuntura por intermédio de algumas abordagens, como remédio para enxaqueca, dor de coluna, para pressão alta, diabetes, tireoide, memória.
E eu volto a dizer que a acupuntura é muito mais do que isso. Isso aí são apenas alguns tratamentos e a acupuntura ela não trata patologias. Né? Tem até receitas de pontos. Eu utilizo muito o livro do David Sussman, que é um médico argentino, acupunturista. Ele tem protocolos para cada patologia. Eu utilizo alguns pontos daquilo. Eu utilizo o Rio Doraco, o Rio Teste, que é um aparelho eletrônico que você toca em alguns pontos. Que talvez no curso de pulsologia, se der tempo, eu vou demonstrar essa utilização desse aparelho, que ele indica os pontos. É maravilhoso. Só que pela pulsologia e pela história do paciente, eu sempre adequo essas receitas, esses protocolos, crio outros pontos, tiro outros pontos. Como eu disse, a gente faz o quadro. Portanto, no próximo slide, a gente explica o que é realmente a acupuntura. É um importante ramo da medicina tradicional chinesa, milenar, tem tudo para ser o método futuro do Brasil. Próximo slide, 5 mil anos, a figura do Wanzi, o imperador amarelo, que numa conversa com o Kipo criou um grande livro, que é a Bíblia do nosso trabalho, que é o Ling Shu, que é a foto do próximo slide. Sem contar também, essa é uma parte do Ling Shu, o livro do imperador amarelo, em conversa com o Kipo, o seu médico, explicando os conceitos básicos de como é que algumas agulhinhas, como é que alguns estímulos na pele poderiam ocasionar e tratar as pessoas mediante a saúde, né? Mediante a saúde, mediante a promoção da saúde. Próximo slide fala, mostra os mais velhos ensinando os mais novos, o que em medicina se fala de boca ao ouvido. Então, os sábios, próximo slide, ensinaram que a terra é yin, próximo slide, próximo outro, o céu é yang. Dessas duas energias, né, uma energia é o alimento e outra é o ar que a gente respira. Próximo slide, a harmonia deles. Né? Entre esses dois polos, yin e yang, celeste, céu e terra, isso a gente falou em programas anteriores, vou passar rapidamente. Inclusive do próximo slide, dos cinco elementos, pode passar os dois para a gente entrar finalmente isso. Esse é o ciclo de geração, que é esse traçado mais rígido. O pontilhado é o ciclo de repressão. Se vocês tiverem depois dúvidas sobre isso, pode escrever no canal, eu explico com mais calma, tá? Hoje a gente vai falar, pode passar o próximo slide e pular também, tá? Tratamentos dos males físicos, pensamento chinês, vamos lá. Eu quero chegar no lógico, na abordagem, por causa do nosso tempo, das entidades viscerais, dos órgãos, das emoções e como é que isso pode auxiliar o tratamento das emoções. Nós estamos ao vivo e aqui eu estou acompanhando pelo Facebook, que nós estamos também com alguns comentários por aqui. É porque às vezes aparece comentários em outras páginas e eu acabo não conseguindo acompanhar tudo, sabe? Mas estamos na TV Guarulhos, se tiver comentários. Felipe, se tiver por aí algum comentário que eu não estou lendo, por gentileza, você me avisa aqui para eu tentar acessar aqui o Face e responder. Bom, a medicina tradicional chinesa nunca separa corpo, alma e suas expressões do espírito. Psicossomática na alopatia surgiu em 1972, no mundo ocidental. A medicina tradicional chinesa fala que mente e emoção, há 5 mil anos, são uma coisa só, que é a expressão do Tao na polaridade yin yang. No próximo slide, as emoções afetam diretamente o funcionamento, o metabolismo dos órgãos e vísceras e, concomitantemente, o funcionamento das vísceras e órgãos afetam diretamente as emoções. Ou seja, é um caminho biunívoco, bilateral, vai para os dois lados. Se eu comer um determinado alimento que estimula um determinado órgão e víscera, estarei eu estimulando uma determinada emoção. Se um determinado fato me provoca determinado tipo de emoção, essa emoção vai afetar diretamente um órgão e uma víscera. Esse conceito é absolutamente importante para o tratamento psicológico da acupuntura, sobretudo sobre a depressão, que na verdade eu não falei ainda, até agora, mas no meu curso de psicopatologia, em que eu
tenho esse título, né, de especialista em psicopatologia. Minha monografia de final de curso foi uma revisão bibliográfica sobre um livro de uma médica sobre acupuntura e depressão, em que eu tirei até 8,5, né, inclusive defendendo Jung dentro do Hospital das Clínicas, que tem uma formação freudiana de carteirinha. Eu fui bem corajoso, né, naquela época. Quando a gente é um pouco mais jovem, mais adolescente, a gente é mais rebelde, mais agressivo, etc. Mas eu consegui tirar 8,5 provocando os leões com varinha de curta. Matriz das emoções, é o próximo slide. Conceito de entidades viscerais. Cada órgão está ligado com uma víscera e cada víscera está ligado com uma emoção e uma emoção está ligada diretamente com uma víscera. E isso também funciona naquele pentagrama. No próximo slide a gente viu de geração e repressão, fígado, coração, baço, pâncreas, pulmão e rim, do lado direito, né? Madeira é o elemento fígado, vesícula biliar, fogo é coração, circulação e sexualidade, intestino delgado, triplo reaquecedor, baço, pâncreas, estômago é o elemento terra, pulmão, intestino grosso, metal, rim e bexiga, água. E a tomada dos pulsos, que é o próximo slide, que eu lembro que eu já falei, dia 23, 24 de março, teremos um curso, eu ministrarei o curso sobre como se tomar o pulso, como é que funciona a tomada dos pulsos, segundo a medicina tradicional chinesa. É muito interessante para médicos, terapeutas, acupunturistas, estudantes de acupuntura, enfermeiros, psicólogos, psiquiatras. Quem tiver interesse, é esse telefone 2495-1239 e 96608-0660 e 2495-1239. A próxima slide é a foto que eu estou no consultório pegando o pulso. É, exatamente, esse é o curso da pulsologia chinesa que a gente vai ensinar. A gente levanta 12 funções, né? Com esse levantamento de 12 funções, dá para fazer praticamente um diagnóstico energético, fisiológico, psicológico, que vão indicar quais são os pontos e funções que devem ser trabalhadas. Então, eu convido a todos os interessados que tiverem para ligar para esses números, ou entrar na minha página, ou acompanhar e pedir informações pelo Face, que a gente dá todos os detalhes necessários para em relação a esse curso. No próximo slide, a gente já começa a falar, então, sobre as interações dos órgãos, principalmente órgãos e emoções. Coração, alegria, baço, pâncreas, pensamento ou reflexão, pulmão está ligado à tristeza, os rins ligado ao medo e também à autoridade, e o fígado, a raiva. No próximo slide, a gente faz essa analogia dos órgãos com os elementos. Então, o coração está ligado com o elemento fogo, o baço, pâncreas e ligado à terra e à digestão, o pulmão ligado ao metal, os rins ligados à água e o fígado à madeira. Ou seja, coração, fogo, intestino delgado, baço, pâncreas, terra, estômago, pulmão, metal, intestino grosso, rins, água, bexiga, fígado, madeira, vesícula, biliar. No próximo slide, a gente mostra como cada uma das entidades pode modificar ou representa os estados emocionais. Esse menos, dentro do parênteses, é insuficiência e o sinal de mais é excesso de energia. Então, no coração com pouca energia, tem emotividade. O coração com excesso de energia dá excitação, excesso de sonhos, agitação e insônia. O fígado, insuficiência, a pessoa é temerosa. Com excesso de energia no fígado, a pessoa tem muita raiva. Baço, pâncreas, insuficiente, é cansaço mental, dificuldade de concentração e também ideias obsessivas, ideias fixas. Pulmão, insuficiente, a pessoa tem angústia, sente angústia, ou com excesso a pessoa é triste, ou também pode ter um comportamento de excitação. Rins, insuficiente, dá indecisão, medo e apreensão,
enquanto que o excesso de energia nos rins demonstra pessoas autoritárias e extravagantes. Muito interessante isso. Agora, com aquele ciclo de geração e repressão, a gente pega, para fazer uma análise disso, é bem interessante como é que eu trabalho com determinados tipos de excesso ou insuficiência de energia. A gente pode utilizar aquele ciclo de geração de um elemento para o outro, de repressão de um elemento para o outro, e utilizar isso sob o ponto de vista emocional. Vejam só no próximo slide. A alegria, quando ela chega no excesso, ela acaba gerando uma reflexão. Você pode imaginar, né? Quando você vai numa festa no sábado ou na sexta, momentos depois de muita alegria e tal, de muita felicidade, as pessoas ficam mais reflexivas no momento seguinte, né? Porque não se dá para ficar alegre o tempo todo, só se você for um bobo alegre. A reflexão acaba gerando uma certa tristeza. O mundo acaba, o mundo não acaba. Nosso corpo físico, em determinado momento, tem que deixar este plano terrestre, né? Então a gente pensa na morte, na impermanência das coisas, como dizem os budistas, né? Tudo é muito impermanente. Aliás, em relação, outro dia, ao impermanência, eu vi uma frase no restaurante muito interessante. Não case com uma pessoa só bonita, porque a beleza acaba. Casa com uma pessoa que cozinha bem, porque a fome nunca acaba. Interessante isso. A fome nunca acaba, então case com alguém que cozinhe bem. Ou você aprenda a cozinhar bem, para também conquistar o amor da sua vida. Depois dessa tristeza, você tem medo. É esse medo que eu estou falando, o medo da morte, o medo da mudança, o medo das coisas que podem acontecer e que vão fugir do seu controle. O que é uma grande bobagem, né? Porque, afinal de contas, a vida é uma impermanência, a vida é uma série de mudanças. E a gente acha que tem controle das coisas e a gente, às vezes, tem que se esforçar muito para que as coisas aconteçam de acordo com nossos planos. Porque, muitas vezes, as coisas mudam de uma hora para outra. Ontem eu estava saindo super atrasado para o consultório, aí eu chego no carro, pneu furado. E eu super atrasado, tinha muita coisa para fazer, aí eu fui pegar o Uber, aí liguei no Zap, fazia muito tempo que eu não utilizava o Uber, o cartão de crédito era outro, não conseguia acessar o Uber, eu tive que sair correndo, pegar um táxi, e aí depois voltar, pegar a seguradora para ir trocar o pneu. Bom, enfim, tudo que era uma coisa que eu tinha planejado de um jeito, virou totalmente de outro. E esse medo vai gerar o quê? A raiva. Uma certa raiva de algumas coisas que eu não consigo modificar, ou eu não consigo diferenciar. E não me venham com discursos de Madre Teresa de Calcutá, porque a raiva é uma das emoções que gera, que são importantes, uma das 5 emoções importantes que precisam ser vivenciadas, sim. E a raiva vai gerar alegria. Se a gente for falar, deixa eu ver se tem algum comentário aqui, se a gente for falar do ciclo de repressão, como é que eu faço para reprimir determinados tipos de emoções, como é que eu uso as emoções para reprimir a outras, no próximo slide a gente vê que a alegria vai reprimir a tristeza. Óbvio, se você está triste, você precisa se tornar alegre para afastar a tristeza e se tornar mais saudável. A tristeza reprime a raiva. Quando a pessoa está com muita raiva, precisa sentir um pouco da impermanência das coisas para acalmar a raiva e se sentir um pouco mais triste. Essa raiva vai ser dissipada. O excesso de reflexão, ela é reprimida pela raiva. A raiva reprime a reflexão reprime o medo e o medo reprime a alegria. São importantes informações para o terapeuta, para o acupunturista, saber trabalhar com cada um desses órgãos. Agora a gente vai falar de cada uma das entidades viscerais. O tempo está correndo, passa rápido esse programa. A gente acha que não vai dar tempo, mas na verdade sempre fica tudo corrido. O Shen é a entidade espiritual do coração. É considerada uma das funções mais importantes da atividade espiritual e de vida do paciente. O domicílio, ou seja, o endereço, a casa do Shen, desse espírito que se encarna, é o próprio coração. E o meridiano que a gente trabalha é o próprio meridiano do coração. Em se tratando das entidades viscerais, o coração é a síntese das entidades. O I, o pró,
o Che e o Rom. Vamos falar rapidamente de cada um deles. É considerada a inteligência global, é a razão guiada pelos princípios da moral e não dos instintos, que a gente vai ver que está ligado a outras entidades. O próximo slide é o ligado ao baço pâncreas, é o I, capacidade de armazenar novos conhecimentos, memória, lembra da terra, da mente, né? Pensamento, faculdade de repetir as imagens e as informações que se tem consciência. Concentração do espírito e faculdade de compreender. A gente falou da ideia fixa, da reflexão, do pensamento em baço pâncreas. É responsável também pela memória, pela dedução, por disfunções e analogias, e estabelece se duas coisas são iguais, se são diferentes, se são semelhantes e etc. No próximo slide é o RUM, ligado ao fígado. Está ligado mais ao subconsciente. Aí sim, a inteligência instintiva é a vitalidade física oposta à energia mental e moral, que está mais ligada ao coração, como falamos há pouco. Não estabelece diferenças e analogias. Tudo aí, as informações são idênticas. Ela é mais, como eu disse, instintiva. Não é guiada pela razão. Age nos momentos de perigo, urgência e costuma interpretar as coisas do ponto de vista literal, ponto de vista literal mesmo, do jeito que é. Enquanto I é reflexão, o RUM age por excitação, ou seja, quando precisa uma coisa mais instintiva, mais rápida, mais emocional. Também é onde são armazenadas as ordens de defesas e parte da memória hereditária. A próxima entidade visceral é o Che, ligado aos rins. Aliás, os rins são diretamente ligados à força e ao espírito de decisão e iniciativa. É uma força que anima as três seções do psiquismo, o I, o Pro e o Rom. Permite maior ou menor manifestação do Shen, que é o espírito, o coração. O rim está ligado ao abuso ou à repressão sexual e atua diretamente com a essência dos rins, com repercussões diretas ligadas ao Shen. Volta aqui para mim um pouquinho, Felipe, por gentileza. O Shen ligado aos rins, o rim é o órgão, tirando o coração, né? Aliás, o grande meridiano mais importante que temos, liga duas vísceras, dois órgãos, na verdade, e pode ligar duas vísceras também, é o coração e rim. O coração e rim é o órgão, são os dois meridianos mais importantes que trazemos. O coração, como eu disse há pouco, por ser sede do Chen, sede do espírito, a sede da alma, do coração, da consciência. E os rins, responsável pela energia ancestral, que é um capítulo à parte da medicina tradicional chinesa. Quando um gameta masculino encontra-se com o óvulo feminino e que há a primeira geração de uma célula nova que vai gerar um novo ser, segundo eu entendo, neste momento já tem uma vida independente, porque nasceu algo diferente, uma célula nova, interpretação minha, pessoal novamente, significa que ali, naquele momento de conjunção do gameta masculino com o gameta feminino, da célula masculina com a célula feminina, em que uma nova célula nasce, existe uma quantidade de energia chamada ancestral, doada pelo pai e pela mãe, quantidade de energia ancestral, que será ancorada nos rins. Essa energia ancestral, ela é uma conta-poupança, imagine você, que você não pode fazer depósito. Só retirada. Quando acaba essa energia ancestral armazenada no rim, a pessoa dá uma morridinha básica, né? Dá aquela morridinha básica e falece, acabou a energia ancestral, acabou a vida aqui nessa matéria, nesse corpo físico. A energia ancestral se dissipou. Quando a energia ancestral é queimada, retirada dos rins, todos os abusos alimentares, falta de sono, excesso de atividade sexual,
excesso de trabalho, todos os excessos que não são bons para a saúde orgânica, ela é retirada a energia ancestral para poder equilibrar as funções metabólicas. Por isso, é importante você preservar a chamada energia ancestral, que é esta entidade aqui dos rins, é o Qi. Então, por isso aquele último slide está no último canto à direita do seu monitor. Pode voltar aquele slide, por favor, Felipe. Abuso ou repressão sexual atua diretamente com a essência dos rins, com as repercussões que eu disse para o próprio Shen. E, finalmente, a entidade visceral ligada aos pulmões, o PRO, que é o próximo slide, que em uma analogia livre pode ser associado ao inconsciente de Freud, o inconsciente freudiano. É a parte mais obscura e mal iluminada que determina se agiremos ou não, se aceitamos ou rejeitamos determinada ideia, determinada situação. O domicílio do PRO são os pulmões, seu ideograma significa brancura e espectro, ou seja, a própria sombra psíquica, onde são registradas dores físicas, enquanto que as dores emocionais estão no ROM. Volta aqui para mim, Felipe, por gentileza. O pulmão, então, está ligado a essa entidade mais de sombra psíquica. Freud falava que, com uma certa razão, Freud tinha algumas ideias fantásticas, ele foi um desbravador, embora eu siga o seu discípulo, que para mim se tornou mais importante que o mestre, que é o próprio Jung, por conta do inconsciente coletivo, né, da sua teoria do inconsciente coletivo, de que a punção de morte, que é uma coisa mais freudiana, Jung não aceitava, e tinha outras coisas ligadas para... tinha só a pulsão sexual para o Freud, enquanto Jung achava que tinha uma questão espiritual maior, enfim, é uma série de diferenças. Mas nas coisas que Freud são imbatíveis, entre o complexo de Electra e o próprio complexo de Édipo, tem essa história do inconsciente coletivo que, em parte, funciona assim, em que tudo aquilo em que não aceitamos, o que não nos faz muito bem, colocamos embaixo do tapete, ou seja, colocamos embaixo do consciente. E sabe-se hoje que a consciência ocupa 5% do que realmente tem toda a capacidade, não só cerebral, que não é só o cérebro, mas a mente como um todo. Entendemos nós, na física quântica, que pensamos com o corpo todo, não é só com o cérebro. Cada célula pensa, cada órgão pensa, cada sentimento tem uma evolução no corpo todo e não só no cérebro. Mas, voltando, tem 95% de coisas submersas. Inconscientes, que podem ser coisas bacanas, coisas boas, ligadas à própria evolução espiritual, anímica, individual, profissional, existencial e etc. Mas também tem aonde fica-se também o lixo acumulado, o lixo que a gente acaba deixando, não querer trazer à tona, né? Então, isso de fato ocasiona o que a gente chama dessa entidade pró ligada aos pulmões. E também a história da tristeza é muito interessante a gente lembrar, porque a gente fala da tristeza e o domicílio da tristeza, os pulmões, basta lembrar dos poetas parnasianos, né? Sobretudo aqui no Brasil, em que eles faziam as suas poesias, as suas odes à tristeza. Quanto? As suas odes à tristeza. E morreram todos com tuberculose, né? Mesmo lá em Campos do Jordão. Né? Todos eles faziam ódio à tristeza e morriam com tuberculose. E o próximo slide, que é o final, que é o meu nome, é o contato, meu telefone para mandar o WhatsApp, o site e o e-mail também, clinica@jcmoldan.com.br. O Felipe já veio aqui, o Evandro já falou aqui, você tem 2 minutos, então eu vou encerrar o programa de hoje, lembrando dos cursos então que nós temos. Por gentileza, Felipe, então são 3 módulos do curso da Nova Ciência do Instituto BEM: Desordem do Espectro Autista, Emagrecimento e Microscopia de Campo Escuro,
Esses telefones estão aí disponíveis para contato, 95687-5835 ou 3904-9832. Eu estou fazendo curso de extensão com a Nova Ciência e com o Instituto Bem, e são cursos realmente maravilhosos. E o curso de pulsologia que eu irei ministrar em março, 22 e 23 de março, e as informações podem ser pelo 2495-1239-96608-0660. Eu agradeço a todos pela participação pouca, né, que a gente foi meio rápido aqui, mas eu agradeço a assistência. Solicito para que clique no sininho para receber nossas atualizações nos nossos canais do YouTube, João Carlos Baldan e canal Além de Agulhas. Eu desejo a todos um excelente final de semana, uma boa semana aqui adentro. E na segunda-feira estamos na UTV, 14 horas ao vivo, www.alltv.com.br, 14 horas. Vou entrevistar o Dr. Rodrigo Ventsin, que nós vamos falar sobre amálgamas, mercúrio, processos de desintoxicação absolutamente importantíssimos para a saúde, bem-estar e qualidade de vida. Aguardo vocês lá, segunda-feira, 14 horas, e aqui na próxima sexta-feira, às 14h30, sempre promovendo saúde, qualidade de vida, bem-estar. Muito obrigado a todos, bom final de semana e boa semana.